Olá, me chamo Vitória Bernardi, sou mulher com deficiência e estou Conselheira Nacional de Saúde, onde represento a AME, Amigos Múltiplos pela Esclerose. No CNS, eu componho a Comissão Intersetorial de Atenção à Saúde da Pessoa com Deficiência, a CSPD. Dia 9 de agosto, em um programa da TV Brasil, o ministro Milton Ribeiro reafirma o desprezo do governo federal pelas pessoas com deficiência, ao afirmar que a presença de crianças com deficiência atrapalha a aprendizagem de seus colegas. Se não bastasse a fala discriminatória, Milton Ribeiro reafirmou ontem, 19 de agosto, que há crianças com, abre aspas, um grau de deficiência que é impossível a convivência. Impossível, senhor ministro, é ter o porta-voz da educação em nosso país com tamanho desconhecimento sobre a Constituição brasileira, ao ferir o princípio da dignidade da pessoa humana e o nosso direito à educação na rede regular de ensino, e o compromisso nacional e internacional estabelecido pelo Brasil ao ratificar e conferir status de emenda constitucional à Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência da ONU. Impossível é termos um governo que faz de palanque a perseguição, a intolerância e o capacitismo. Milton Ribeiro, é uma vergonha para nós, pessoas com deficiência, termos alguém tão despreparado à frente de um ministério que deveria estar comprometido com uma educação emancipadora, que entende a inclusão não como benesse às pessoas com deficiência, mas sim como direito de todos e todas, pessoas com e sem deficiência. É importante frisar que essas falas não são apenas infelizes e preconceituosas. Praticar, induzir ou incitar discriminação de pessoa em razão de sua deficiência é crime, ainda mais quando cometido por intermédio de meios de comunicação. É o que diz a Lei Brasileira de Inclusão. Somos sujeitos de direitos, senhor ministro, quer queiram ou não. Não abaixaremos nossas cabeças com decretos como 10.502 de 2020 ou PLs como 6159 de 2019. Nós, pessoas com deficiência, temos direito às ruas, à saúde, ao mercado de trabalho e às escolas. Nossos corpos existem e merecem respeito em todos os espaços. Sobre isso, reforçamos a recomendação do CNS número 66, de 2020, e nos somamos ao movimento de pessoas com deficiência em defesa da educação inclusiva e pela revogação do Decreto 10.502. Por isso, acompanharemos a audiência pública que ocorrerá na segunda-feira, 23 de agosto, no Supremo Tribunal Federal, que avaliará a constitucionalidade desse decreto da segregação. Nós, da CSPD e do Conselho Nacional de Saúde, seguiremos em defesa da dignidade de toda a população brasileira, incluindo as pessoas com deficiência.